Fala galera, aqui é o Crazy. Vamos jogar a partidinha de Fortnite Pesadelos, o novo vídeo de Halloween do Fortnite. E vamos ver o que vai dar hoje, né? Vamos colocar uma skin. Vamos tirar da Bandcat. O que será hoje? Nossa. Posso colocar em parque ou tanto de talos? Eu tenho parque ou tanto de talos? O que você acha? Eu vou falar com o Flávio onde eu caí dentro do meu. Ai, Pega a dava, eu gosto dele. Gosto. Cara, tu vai cair a cabeça do cachorro. Agora não. Tu caiu a casa. Bebê. Calma. Faz a casa também que eu subi com a maior. Subi. Uma coisa aqui, calma. Peguei a pampa. Atadura. Colocar ela no último slot que você encontra. Nossa, não é não, injustiça aí. O lugar tá batido, né, poça? Nossa! Me preparando aqui. Tomara que essa partida deu certo. Dê certo. Por favor, tem a partida boa. Meu Deus, eu amo ele aqui. Vamos jogar a música. Pode ter um segundo, vamos voltar. Então, vamos. Bom, não foi agradável não. Caiu errado a cabeça. Empatou-se. Tudo de talos. Tudo de tortas. O cara tá caindo perto do principal, vai que eu consigo pegar o último PC. Eu consigo pegar duas kills pelo menos, vai. Já que eu tô jogando na última vez, vamos pegar duas kills pelo menos. Duas kills, vai. Eu tô na principal, na camp. Amigo, vem aqui, o que disse? Você tá fugindo de mim? Vamos aqui o bolo, vai. Meu Deus, o que eu tô fazendo? Então, o cara que eu aqui comigo. Vou botar o Thiago Aluso. Thiago Aluso. Vamos botar alguém pra ele aqui, que é isso. Esse aqui é esse.
Viu? Tô ouvindo o cara aqui dentro. Vamos lá. Pega esse cara que tá sumindo aí na nossa. Essa é a história de nós cair com o. Louco, peguei a besta, nem vi a besta que ela tá perdendo, mano. Essa história de cair pra principal deu certo, hein? Sabia que a besta dessa vez aí não dá dano em pessoa? Só zumbi. Sério, só zumbi. Cadê o cara aqui? Eita, idiota! Que vagabundo! Vamos tocar, deve ter um cara aqui embaixo. Não, aqui no cara da passou. Meu Deus, eu vou tocar aqui então. Vamos sair aqui! Vou tomar no cu!